Oi família, olha eu aqui de novo no Educa Live para trazer um momento bem legal para vocês, tá certo? Mas antes da gente começar, eu quero te convidar para conversar com uma pessoa que é bem especial, o Papai do Céu. Ele ama conversar com as crianças. Então agora você vai fechar os olhos, juntar suas mãos e vai repetir o que eu vou dizer. Papai do céu, eu te agradeço pelo dia de hoje. Abençoa a mim e a minha família. Amém! Muito bem! Hoje eu quero conversar com as crianças de 4 e 5 anos. E também vou precisar que vocês convidem a mamãe. Isso mesmo, porque na nossa aula, olha o tema de hoje. Mamãe, única como uma obra de arte. Então, mamãe, fica aí juntinho da tua criança, tá certo? E pra gente começar, eu trouxe aqui, já que estamos falando de arte, eu trouxe um quadro muito bonito e bem colorido. Esse quadro aqui, eu quero que vocês olhem pra ele e digam pra mim o que é que vocês estão vendo. Eu acho que vocês encontraram o desenho de uma mamãe aqui, não foi? E aqui juntinho da mamãe, quem é que está? Isso mesmo, um filhinho. É o filho dessa mamãe e eles estão se abraçando. Não é lindo, minha gente, essa imagem? E essa obra de arte, esse lindo quadro de uma mamãe com seu filho, quem fez foi este rapaz aqui, ó. Deixa eu mostrar a foto dele. Ele não pôde vir falar com vocês porque ele mora bem longe, mas está aqui. O nome dele é Romero Brito. Ele é um pintor, desenhista, escultor. E ele morava aqui pertinho da gente, numa cidade chamada Recife. Só que agora ele foi morar bem longe. Por isso que ele não pôde vir para nossa aula. Então ele mandou o quadro e mandou a foto dele para vocês conhecerem, tá certo? Olha aqui, Romero Brito, tá bom? Vou colocar ele aqui juntinho do quadro dele. Eita, que ele faz coisas bem bonitas, viu? Tem muitos quadros bonitos de Romero Brito. Muito bem, e se o quadro de Romero Brito falou da mamãe? Se o nosso tema está falando sobre a mamãe, então nada melhor do que trazer, ó, a palavra mamãe aqui para a gente conhecer. Olha como é bonita a palavra mamãe. E ela tem algumas letras que a gente vai falar sobre elas. E a primeira que eu quero conversar com você é a letra M. Ó, deixa eu mostrar o traçado dela aqui. Fala comigo o nome dela. M. Olha aqui. O M de mamãe. A palavra mamãe começou com a letra M. E além de começar, ela apareceu mais uma vez aqui, ó, no meio da palavra. Mas eu preciso te contar que não é só a palavra mamãe que é escrita com M, não. Tem um monte de palavras que também são escritas com M. Deixa eu te mostrar. Olha, já comecei com a palavra mãos. A palavra mãos começa com a letra de hoje, M. Vamos dizer o dia para M? M. Outra palavrinha que eu tenho aqui para vocês, vamos lá. Ó, essas crianças estão ouvindo música. E a palavra música também possui a letra M. Depois eu vou mostrar ela aqui, tá certo? Eu ainda tenho umas palavras. Olha a outra aqui. Vamos ver o que é que tem agora. Melancia. Quem aí gosta de melancia? Ó, a palavra melancia também tem a letra M. Vamos para a próxima. Tenho mais uma aqui. Eita, olha, o
criança aqui? É Moisés. Vocês conhecem algum Moisés? Lá na salinha de vocês, tem algum Moisés? Pois o nome dele também vem com M, ó, logo no começo. E eu tenho mais outra palavrinha aqui, que é essa aqui, ó. Esse animal vocês já devem ter visto foto deles por aí em algum lugar. É um macaco, olha. E aqui, logo no início, o M também apareceu. E a última palavra que eu tenho, porque, minha gente, o M aparece em muitos lugares. Vocês vão ver o M em muitas coisas. Mas pra gente terminar, a minha fichinha aqui, ó, que tem um milho. E a palavra milho, como as demais que eu já mostrei, também possui a letra M. E agora eu vou mostrar aqui para vocês onde ela está. Ó, na palavra mãos, na palavra música, na palavra melancia, Moisés, macaco e milho. E fora um montão de letras e outras palavras que a gente poderia encontrar o M também. Se eu fosse ficar aqui te contando, ia demorar um tempo. Mas uma outra coisa que eu preciso te contar. A letra M, ela não gosta muito de ficar sozinha, sabe? Porque quando ela está sozinha, ela é um som. Então, sabe o que é que ela faz? Ela gosta de ficar junto de outras coleguinhas para fazer novos sons. Deixa eu te mostrar só. Ó, o M está aqui sozinho. Então, quando eu olhar para ele, ó, eu vou dizer que é o M. Deixa eu te lembrar a escrita dele, ó. Sobe, desce, sobe e desce. Mas ele não tem só essa forma não, viu? Ele tem outros modos para se escrever. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Às vezes você pode encontrar ele dessa forma aqui, ou você pode encontrar dessa outra forma aqui. Nós temos as minúsculas e as maiúsculas. Deixa eu colocar aqui pertinho para a gente não esquecer as outras formas de escrever o M. Mas como eu estava te dizendo, ele não gosta de ficar sozinho, não é? Então, sabe o que é que eu vou fazer? Vou pegar a vogal O e vou juntar aqui, ó, pertinho do M. E quando eles estão assim, bem juntinhos, bem coladinhos, eu não posso olhar para os dois e dizer M, porque agora eu tenho dois sons. Eu tenho que falar Mó. Olha que legal! Quer dizer que toda vez que eu ver o M juntinho do O, eu tenho que dizer Mó. E assim acontece com as demais vogais. Deixa eu te mostrar. Ele também, ó, ficou bem juntinho do I. E agora, minha gente, ele não é mais só M. Ele agora se chama Mi. Fala com tia Karine. Mi. Muito bem. Isso também aconteceu quando o M se juntou à vogal U. Ele agora ficou assim, ó. O som Mu. Vamos dizer com tia Karine, ó. Mu, porque eu juntei o M e o U. A outra letrinha que o M fez questão de se juntar também foi com o A. E a gente agora, quando olhar para eles e ver que eles estão assim, bem juntinhos, a gente vai ler o som Ma. Fala com tia Karine. Ma. Muito bem. Aí, ainda faltou esse aqui, ó. Ele foi lá também chamar o E. Quando os dois se juntaram, ele formou o som Mé. Vamos dizer comigo? Mé. Eu estou dizendo dois sons juntos, o som do M com o som do E. E tem outro som que ele ainda foi bem mais além. Chamou logo duas letrinhas o M, ó. Ele pegou,
ficou logo juntinho do ar e ainda chamou também o O. Depois ficou com esse sinalzinho aqui que se chama pio. Tudo isso para fazer o som mão. Isso mesmo, mão. Então agora a gente já tem aqui o M junto de todas as vogais fazendo outros sons. Vamos ler comigo. Você pode pegar também um papelzinho aí na sua casa e pode tentar escrevê-los, tá certo? Mas de início a gente vai fazer a leitura dos novos sons que a gente descobriu com a letra M, juntinho das vogais. Vamos lá? Olha aqui como ficou. A gente não vai dizer M com E de jeito nenhum. A gente vai ler Mé. Repete comigo. Mé. A gente vai dizer aqui, ó, Mó. A gente vai ler aqui Mi. Aqui a gente vai ler Mu. E aqui a gente vai ler Ma. E essa aqui, que o M foi buscar logo duas vogais, a gente vai ler Mão, a nossa mão. E esses sons, eles apareceram bem aqui nas nossas fichinhas que a gente também leu. Olha aqui, no som ó, de mãos, olha o Ma. Olha onde ele está. Aqui na palavra música. Olha quem foi que apareceu logo de início. O som Mu. Aqui na palavra melancia, apareceu o som Mé. Vai repetindo aí. Aqui no nome de Moisés, apareceu o som Mó. Aqui na palavra macaco, apareceu o som Má. E aqui na palavra milho, apareceu que som? Você lembra? Fala aí. Mi. Milho. Olha o som Mi que a gente acabou de falar sobre ele. Então, eu espero que vocês não esqueçam que a gente hoje falou do M de mamãe, falou dos sons que o M gosta de fazer quando se junta com as vogais. Fica estudando aí em casa, tá certo? E se a gente tá falando sobre o dia da mamãe, que é todo dia e é um dia muito especial, eu quero convidar você para fazer um cartão para a mamãe, fazer um presente para ela que a gente nem vai gastar dinheiro. Você vai pedir para a mamãe arrumar uma folhinha aí para você. Pode ser qualquer folha. Pode ser folhinha de caderno, o que você tem em casa. Aí a mamãe vai colocar a mãozinha dela em cima do papel e vai fazer o contorno da mão dela. Depois, você, criança, vai colocar a sua mãozinha aqui e a mamãe vai fazer o contorno da sua mãozinha. Quando ela terminar, ela vai desenhar na sua mão e você, criança, vai desenhar na mão da mamãe, tá certo? E aí, vocês vão soltar a criatividade, fazendo desenho, fazendo uma colagem, fazendo uma pintura, aquilo que vocês tenham aí na casa de vocês, tá bom? E depois, se ela puder, ó, colocar um barbante ou alguma coisa que possa ficar penduradinho na parede, vai virar um lindo quadro. Se ela não tiver esse material, ela vai guardar esse presentinho com todo carinho no seu coração, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Quero dizer a você, mamãe, parabéns pelo teu dia. Que papai do céu te abençoe, te dê muita sabedoria, muita saúde para você continuar criando a sua criança, tá certo? Deus te abençoe. Todo mundo em casa, lavando as mãos. E até a próxima. Um beijo da tia Karine.